nome é o Cacife. Elas me chamam de Patife. Já vem fazendo strip, arranco todas suas grifes, certeiro. E aí galera, beleza? Quem tá falando é Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, pessoal. E no vídeo de hoje eu vou trazer uma novidade que eu já quero trazer faz um bom tempo, na verdade, desde o início de julho. É um presente, vai, um presente, um mimo que eu vou dar para vocês, jovens, sim. É porque é um presente, eu vou pagar para manter esse negócio no ar, eu contratei uma empresa para fazer, que é a My Social Box, e eu vou pagar para manter esse negócio no ar, porque na verdade eu queria entregar isso para vocês do finalzinho das férias ali, acabou atrasando um pouquinho, mas beleza, porque ainda deu tempo, acho que vai ser bacana, e é um negócio que eu quero dar para vocês, porque, mano, é uma... Eu vou já falar o que é, e depois eu explico o porquê. Eu comprei um aplicativo do canal. Sim, é um aplicativo pro celular do canal, velho. É pra iOS e é pra Android, tá? Eu vou deixar os links aí na descrição pra você baixar. E como eu falei, eu estou pagando pra manter isso, porque eu acho que é um jeito legal de vocês ficarem sempre em contato com o canal. E eu consegui continuar produzindo 6 vídeos por dia, quem sabe até mais, se eu conseguir adaptar uma rotina melhor. Então eu realmente estou muito empolgado em poder trazer essa novidade aqui pro canal. O link vai estar em todos os vídeos, mas baixem logo, porque eu quero ver assim o impacto inicial animal. É só você baixar, é bem levinho, é de graça, e você pode assistir todos os vídeos do canal direto pelo aplicativo. E detalhe, você também tem acesso ao meu Twitter, então também você pode falar comigo e tudo mais. Você pode dar like nos vídeos por ali, é muito prático. Mano, o aplicativo é muito da hora e ficou muito bonito, e ele é muito leve, ele não vai pesar muito no seu celular, e eu sei que eu tô muito feliz de verdade. Eu espero que vocês gostem. Como eu falei, é um presentinho, é um mimo, mas eu vou continuar pagando enquanto vocês estiverem usando o aplicativo, né? Eu tenho como saber quantas pessoas baixaram, quantas pessoas estão usando. Então, enquanto vocês estiverem usando, eu vou manter esse aplicativo pra vocês, porque realmente eu acredito que vai facilitar pra vocês assistirem todos os vídeos, pra vocês ficarem antenados. Enfim, é um aplicativo do canal, mano. Eu tô me sentindo muito chique, porque é um bagulho sempre que eu quis sempre trazer pro canal. E eu acho que é um passo muito legal pra frente, sabe? São poucos os canais que tem. Eu acho que é um produto extremamente diferenciado. Então eu fico realmente bem feliz em poder trazer essa novidade pra vocês. Eu espero do fundo do meu coração que vocês gostem. E eu só preciso de um favorzinho de vocês, é claro. Assim que vocês forem lá ver o aplicativo, você vai na App Store do iPhone, ou você vai na Play Store do Google, dê uma avaliação pro aplicativo, mano. Avalie o aplicativo lá, coloque 5 estrelas, faça um comentário, porque ranqueando isso aí, às vezes nosso aplicativo consegue ir pra uma página legal ali dentro da App Store e dentro da Play Store, e quem sabe eu não consigo novos inscritos também com esse aplicativo. Então, por favorzinho, se tiver como, se não for tomar muito do seu tempo, na hora que você for baixar o aplicativo, já aproveite e faça uma avaliação, mande pros seus amigos, enfim. Eu espero que vocês gostem da novidade, esse vídeo vai ser só pra isso. A partir de hoje todos os vídeos vão ter aí na descrição, mas baixa logo, mano, já tá lá agora. E eu espero que vocês gostem desse presentinho. É um jeito de agradecer tudo que vocês fazem por mim, todos os dias, quando vocês assistem, quando vocês dão o seu joinha, o seu favorito. Sério, muito obrigado, e eu tô muito feliz com isso. Espero que vocês gostem, me tragam um feedback aí do aplicativo, beleza? Pessoal, muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Se você gostou, não esquece de avaliar. E como eu falei, baixa o aplicativo já, vem tá aí no topo da descrição, muito maneiro. Tamo junto, molecada, abraço do Patife, até a próxima. E valeu!